quero que minha cidade me reconheça. Não quero ser tratado como problema, nem como salvador do futuro. Quero uma São Paulo onde eu possa realizar os meus sonhos, as minhas potencialidades. Nós jovens com idade de 15 a 29 anos somos 20% da população de São Paulo. E a gente ganhou da prefeitura um presente muito legal: o Centro de Cidadania da Juventude. Esta obra na Vila Nova Cachoeirinha, na Zona Norte, ficou abandonada durante 20 anos. Na época, como era, estava com o nome de Esqueleto do Jânio. A cada gestão, a cada prefeito que passou, reuniões e mais reuniões. O nosso sonho é que essa obra seja terminada, ela tenha um sentido. O velho esqueleto recebeu a sentença de vida nova, transformar-se no maior centro da juventude da América Latina. E em poucos meses, a obra de quase 8 mil metros quadrados e 3 pavimentos ficou pronta e bonita. Quero uma cidade que me olhe sem preconceito, onde eu possa revelar a minha cara e os meus desejos. Quero que a cidade ouça o que eu quero. Foi em rodas de conversa como esta, num bate-papo com os jovens, numa reunião com a comunidade. Foi assim que o projeto do Centro de Cidadania da Juventude tomou forma, foi discutido, nasceu dialogado. É importante saber o que eles querem e o que a gente tem para oferecer e o que é de bom para a gente, para toda a comunidade e no geral. O tempo todo a gente está dependendo que seja espaço com os jovens. Esse diálogo amplo contribuiu para um projeto que é amadurecido nesse momento e que ao longo do processo a gente vai continuar o diálogo. Ele não se encerra com a inauguração, né? Esse diálogo é uma coisa constante porque a gente acredita que o projeto vai sendo amadurecido. Se ele é inovador, ele tem que ser repensado a cada mês, a cada semana e sempre. Juntando o que cada um quer e pensa, sem querer inventar a roda, levando em conta as experiências dos grupos de juventude. Jovens da comunidade participando como coautores, como autores do desenvolvimento de diferentes atividades culturais, de manifestações artísticas, dos jovens invadirem mesmo o espaço e desenvolverem aquilo que eles gostam de fazer, aquilo que eles sabem fazer de melhor. Eu acho essencial da prefeitura, de alguma forma, apoiar a arte de rua, cultura popular. Conversando com as entidades que trabalham com jovens, eu acho louvável convidar organizações da sociedade civil para participarem da construção de um projeto tão importante como esse. A gente percebe que não é uma coisa de fachada. Ah, vou apresentar um projeto que está pronto para as pessoas baterem palma. É realmente uma disposição de construir junto. Estou vendo que ela é realmente transparente, verdadeira e está gerando resultados muito bacanas. O convite demonstra, quer dizer, que essa gestão na Prefeitura de São Paulo vem cumprindo a promessa de ter uma gestão a mais participativa possível. Ouvindo os moradores da Zona Norte. Eu acho que é importante você querer começar a desenvolver um trabalho, pedir na opinião do todo, ou mesmo do lado público que vai usufruir daquele trabalho. É a necessidade de democracia do espaço democrático, sabe? Onde um cidadão de sapato e um de chinelo e um de pé no chão possa usar. Somando as ações de diversas secretarias da prefeitura. Um espaço que promova a união, a reunião dos jovens da região e da cidade de São Paulo para construírem uma proposta de política pública para a juventude. O Centro de Juventude tem tudo para ser a nossa cara, para ser um espaço de encontro de todos os jovens da cidade, onde a gente tem realmente vez e voz. Quero uma cidade com oportunidades de expressão. Uma cidade de todos os ritmos, de todas as cores, de todas as raças, todas as artes, todo o movimento. Nos diversos encontros e reuniões, todos puderam dizer o que esperam do Centro de Juventude e quais atividades devem ser oferecidas. Se tipo, dispõe a colaborar com o que eu puder fazer, eu quero pintar. Porque eu sei que eu não sou o único que vou me beneficiar com isso. O centro tem que se focar em cultura para ampliar os horizontes dos jovens. Oficinas culturais, telecentro, anfiteatro,
dança, música, orientações para o primeiro emprego. O centro vai oferecer cursos e oficinas. Vai ter um acervo e um banco de dados para tornar conhecidas as produções feitas pelos jovens paulistanos. Vai discutir e formular políticas públicas para a juventude. Vai ser um espaço de encontro, de convivência, de cultura. Esses equipamentos, por exemplo, eles são importantes porque eles tendem, né, a promover uma igualdade no ponto de vista da cidade, no acesso de certos bens que são raros, né, bens na área da cultura, do lazer e mesmo da integração e da inclusão, como acesso a redes de internet. Então, esses centros, eu acho que eles são muito contemporâneos em relação a essas demandas diversificadas dos jovens. O poder público tem que mostrar que veio conversar mesmo, mas que veio conversar a sério, que é para ouvir mesmo, né, e criar juntos uma possibilidade. Por enquanto, é a obra que a gente está comemorando. Daqui para frente tem que ser realmente a cidadania conquistada. São Paulo é onde eu encontro minha identidade, aquilo que sou, o que faço e o que quero ser. Ninguém é nada sozinho. A gente precisa se encontrar.